Olá, boa noite. Boa noite. Mais de 70 prefeituras gaúchas ameaçam parcelar salário de servidores por falta de recursos. Nova fase da Operação Lava Jato atinge contratos de empreiteira em Rio Grande. Pesquisa revela que a maioria dos porto-alegrenses prefere serviços do Uber ao táxi. Há 4 anos em obras, trincheira da Anitta Garibaldi deve ser concluída até dezembro. Semana da Amamentação alerta para a importância do aleitamento materno. E conheça um espaço de brincadeira que valoriza a acessibilidade infantil. Você vai ver agora os principais fatos do dia na capital e no interior do estado. Prefeituras gaúchas correm o risco de fechar o ano sem dinheiro para pagar em dia o salário dos servidores. O alerta foi feito hoje pela FAMURS. É que com o caixa raspado devido à retração econômica e à baixa arrecadação de impostos, tanto o governo federal quanto o estadual diminuíram os repasses aos municípios. Entre as prefeituras que podem vir a parcelar os salários estão Porto Alegre e Gramado. Pelos números da FAMURS, os 73 municípios somam quase 2 milhões e meio de habitantes, o que corresponde a pouco mais de 13% da população. A crise financeira dos municípios é o motivo do possível parcelamento. Para 89% dos prefeitos, a principal dificuldade é a queda nos repasses federais. O levantamento mostrou que somente no primeiro semestre desse ano, as prefeituras deixaram de receber 209,6 milhões da União referente ao Fundo de Participação dos Municípios, o FPM. Espera que haja uma reação aí na economia, né? Para que se possa fazer os repasses necessários aos municípios, né? Em particular, o que se refere ao Fundo de Participação dos Municípios, que é o FPM. Né? 57% dos prefeitos citam o aumento das despesas com a folha de pagamento e, para 83%, o corte de verbas estaduais. O repasse da saúde não é feito desde abril. O atraso é de 300 milhões. Na educação, o déficit chega a 80 milhões de reais. Já houve, antes de eu ter assumido ainda a presidência, por parte do presidente Folador, não é, um acordo, né, no sentido de pagamento dos atrasados, não é, que vem desde 2014, não é, e que alguma coisa avançou, mas, novamente, os atrasos estão ocorrendo. O presidente da FAMURS também informou que as prefeituras estão tomando medidas de economia nos gastos. 39% dos municípios já operam em turno único. Em 2015, 60% das prefeituras gaúchas fecharam um ano no negativo e correm o risco de não ter as contas aprovadas pelo TCE. Um terço dos atuais prefeitos desistiram da reeleição devido às dificuldades financeiras dos municípios. Em obras há 4 anos, a trincheira da Anitta Garibaldi, na região norte de Porto Alegre, deve ser concluída até dezembro. Pelo menos essa é a promessa da prefeitura, que vistoriou os trabalhos nesta terça-feira. O prefeito diz que o município não é o responsável pelo atraso. Os moradores da região reclamam e não acreditam que o novo prazo seja mesmo cumprido. 4 meses. Esse é o novo prazo para a conclusão das obras na trincheira Anitta Garibaldi, na zona norte da capital. Mas a construção, que anda a passos lentos desde o seu lançamento em 2012 e que foi uma das grandes promessas para a Copa do Mundo, já caiu no desgosto dos moradores. Com certeza, desde que eu moro aqui, foi uma das piores coisas que aconteceu. É uma obra interminável, política, irresponsabilidade da prefeitura. E ainda não acredito que fique pronto esse ano. Hoje o prefeito José Fortunati vistoriou o andamento das obras e lembrou que o motivo dos atrasos foge do controle da prefeitura. Durante quase um ano houve um protesto pela retirada de árvores. Tivemos que vencer toda essa disputa. O estudo geológico não havia apresentado a existência de uma pedra tão grande. Tivemos que refazer o contrato, isto atrasou mais uma vez a obra, fazendo com que, infelizmente,
o cronograma ficasse atrasado. Terceiro, a primeira empresa que estava fazendo, acabou desistindo da obra. Nós tivemos que contratar uma nova empresa. Com 90% dos trabalhos concluídos, faltam ainda a colocação de uma placa de concreto até o teto da trincheira e da sinalização de trânsito. Vai facilitar, né, o trânsito da região leste da cidade até o centro ou do centro em direção à região leste. Então, as obras, elas trazem, primeiro, segurança na circulação, aumento na fluidez, principalmente que eram quem precisava diariamente transpor a terceira perimetral. Se realmente for concluído até novembro, o túnel será entregue com 3 anos de atraso. O investimento total chega a R$13.400.000. Denúncia de fraude em Programa Estadual de Apoio ao Esporte. A Operação Mala Preta, deflagrada hoje pelo Ministério Público, investiga um esquema que pagava propina para garantir a liberação de verbas ao Esporte Clube Passo Fundo. As investigações apontam o envolvimento de funcionários da Secretaria do Turismo, Esporte e Lazer. Foram cumpridos 8 mandados de busca e apreensão em Porto Alegre, Canoas e Passo Fundo. O governo do estado abriu sindicância interna para apurar o caso e determinou o acesso dos promotores a todos os documentos necessários para a investigação. E agentes da Polícia Federal desencadearam mais uma fase da Operação Lava Jato. Os alvos são dirigentes e funcionários da construtora Queiroz Galvão. A TV Mar, nossa parceira na região sul, tem informações da ação realizada hoje. Os investigadores foram em busca de provas de fraudes em licitação, corrupção e lavagem de dinheiro em contratos da empreiteira com a Petrobras. A Polícia Federal cumpriu mandados em 6 estados: São Paulo, Rio de Janeiro, Goiás, Pernambuco, Minas Gerais e no Rio Grande do Sul, aqui na cidade de Rio Grande. Em 2 pontos, no estaleiro Queiroz Galvão e também na Câmara do Comércio, onde a então empresa Quip, hoje Queiroz Galvão, possui um escritório com vários documentos. 4 equipes da Polícia Federal cumpriram esses mandados. 7 horas da manhã, 2 equipes foram até a Câmara do Comércio, nesse escritório da Quip, onde acabaram apreendendo documentos e também mídias eletrônicas, mesmo material que foi apreendido aqui na Queiroz Galvão. O que acontece é que 12 policiais aqui da cidade, com apoio de policiais de Pelotas, fizeram todo esse trabalho pela manhã e encaminharam o que foi apreendido para Curitiba, onde prossegue a investigação. Polícia faz a maior apreensão de êxtase da história do estado. 5 mil comprimidos foram encontrados esta madrugada em Portão, dentro de um ônibus que seguia para Caxias do Sul. A droga estava numa mala despachada sem identificação e seria distribuída na Serra Gaúcha. Segundo o DENARC, o comprimido de êxtase é vendido por até R$100 e os jovens são os principais consumidores. O tempo segue firme no sul do estado nesta quarta-feira. Em Bagé, predomínio de sol e amanhecer com mínima de 6 graus. Em Pelotas, dia ensolarado com poucas nuvens, máxima de 17. Mesma situação ocorre no litoral sul. O sol predomina e venta forte em Rio Grande, mínima de 9 graus. Ainda nesta edição, conheça o espaço de acessibilidade para crianças em um parque no norte do estado. E veja depois do intervalo. Semana da Amamentação destaca a importância do aleitamento materno. É em instantes. Quarta-feira de tempo firme no norte do estado. Na serra, dia de sol com algumas nuvens e rajadas de vento em Caxias do Sul, máxima de 19 graus. A condição de tempo é a mesma no Planalto. Em Passo Fundo, faz 9 graus ao amanhecer. O sol predomina também no noroeste e a máxima chega aos 22 graus em Ijuí. Carro e ônibus caem em buraco na zona sul de Porto Alegre. Na manhã desta terça-feira, o asfalto da Avenida Guaíba cedeu devido ao vazamento de uma tubulação de água. Os veículos precisaram ser retirados com um guincho. O trânsito foi interrompido para o conserto da via. Segurança e qualidade. Essas foram algumas das vantagens apontadas por usuários do Uber em relação ao serviço prestado pelos táxis em Porto Alegre.
O levantamento foi realizado em maio pela Escola de Administração da URGS e ouviu 320 pessoas na faixa etária dos 30 anos em 8 bairros da capital. Todas eram usuárias dos dois tipos de serviço. Desde que começou a operar na capital em novembro do ano passado, o Uber vem conquistando muitos usuários por diferentes motivos. Praticidade e preço, duas coisas mais básicas. A vantagem é por tu pedir a hora que tu quiser, pelo celular, no aplicativo. O preço também, o atendimento, sem dúvida, é excelente. Pela gentileza deles, são diferentes dos outros. A gente tem mais confiança. A pesquisa da URGS apontou 95% de satisfação entre os passageiros que utilizam o Uber. Já entre os usuários do táxi, 60% se dizem satisfeitos. O estudo revela que o padrão de qualidade no atendimento e a tarifa foram os grandes pontos a favor do aplicativo. O coordenador da pesquisa destaca outros aspectos indicados pelos usuários. O medo manifestado pelas mulheres, especialmente aquelas até 35 anos, de assédio sexual, de assédio moral, de palavras ou meias palavras que são ditas muitas vezes e que elas se sentem muito mais tranquilas no Uber. Isso me surpreendeu muito. Os taxistas reconhecem muitas das queixas e dizem que os dados vão contribuir para melhorar o serviço prestado à população. Achamos positiva a pesquisa, porque nós já temos feito uma pesquisa própria, encomendada por nós, bem mais ampla, bem mais profunda, e nós reconhecemos alguns equívocos que a categoria tem cometido, e nós vamos, com essa pesquisa, da URGS e a nossa principalmente, mostrar para o nosso pessoal que está em nossas mãos a mudança e a solução. Mesmo assim, há quem acredite que tem espaço para as duas modalidades de transporte. Para Uber e qualquer outra concorrência. Aqui, ó, não tem as farmácias, olha, uma no lado da outra, alguém briga, não pode botar, tem lugar para todo mundo. A pesquisa pode ser acessada na íntegra no site da URGS. A justiça explicada para os jovens. A Associação dos Magistrados Brasileiros lançou em Porto Alegre a 7ª edição de uma cartilha sobre o assunto, voltada para crianças e adolescentes. O lançamento da 7ª edição da cartilha ocorreu na manhã desta terça-feira no auditório da Escola La Salle Pão dos Pobres, em Porto Alegre. A publicação, em forma de gibi, quer transformar o juridiquês em uma linguagem simples e acessível para os estudantes. A justiça, para muitos, ainda é aquela mulher de olhos vendados, afastada, né? Então, é isso que nós precisamos mudar. Então, é a justiça se aproximar da sociedade, dos estudantes, dos pais, dos professores. Essa cartilha, ela traz para as crianças a noção de justiça, explica como funciona o poder judiciário, também traz para eles noção de direitos e deveres do cidadão. A publicação é distribuída gratuitamente em escolas públicas do estado. Vocês têm um feedback com relação ao resultado das edições que já foram lançadas? Nós temos sim, ainda que incipiente, mas temos já notícias de que tem tido resultados maravilhosos. A La Salle Pão dos Pobres já trabalhava com os conceitos apresentados na cartilha há 2 meses. Fazendo um cruzamento com os valores que também nós já trabalhamos na rede La Salle. Então, esses 2 meses foram intensos de atividades bastante focadas no aprendizado e na sensibilização para esse evento que culmina no dia de hoje. Eu aprendi que o vereador, ele projeta as leis, o governador, ele governa o estado, o prefeito, ele cuida da cidade e o presidente do país. Aprendi que a justiça é feita para punir os errados, como é para ser, né? Território quilombola dos Alpes, em Porto Alegre, foi decretado área de interesse social. Isso significa que o INCRA pode, após avaliação, decidir pela desapropriação de imóveis localizados no perímetro, no bairro Glória. Levantamentos já realizados identificam 16 propriedades na área. A legislação assegura aos donos indenização conforme o valor de mercado. O decreto assinado pela Presidência da República foi publicado hoje no Diário Oficial da União. Estamos na Semana Mundial da Amamentação.
A data é marcada por atividades de incentivo ao aleitamento materno nas redes municipal e estadual de saúde. Na Unidade Básica de Saúde da Família Jardim Cascata, o início da manhã foi diferente. Para marcar a Semana Mundial da Amamentação, um esquete de teatro trouxe música e informação aos pacientes. Sente tão frágil, criança. Quando a gente está fazendo uma peça de teatro, a informação vai mais lisa, vai mais fácil para o público do que quando é um médico explicando, porque o médico tem sempre as informações mais formais, mais um jeito mais científico de falar. O papel do artista é mais para esclarecer. Mariana Rocha amamenta Vitor Gabriel, de 7 meses, desde os primeiros dias. A saúde do bebê é perfeita. No postinho, eles vêm só para as vacinas e para tratar eventuais gripes. Desde quando ele nasceu, ele foi até agora umas 3 vezes no médico e por gripe, nada muito sério. E eu vejo casos de pessoas que não amamentam e o filho é muito mais flexível a doenças, né? O pai de Vitor avalia que momentos como o de hoje, com um esquete de teatro no posto de saúde, ajudam todas as famílias. O mundo de hoje tem mais adolescentes que estão tendo filho muito cedo e não são instruídos pelos pais ou não querem procurar alguma ajuda assim para saber o jeito de, como eles falaram, da pegada para amamentar. E isso foi muito importante. O enfermeiro Giancarlo diz que a importância da amamentação é trabalhada durante o pré-natal e também nos primeiros cuidados com o bebê. O principal que a gente destaca é a questão da importância e da saúde para a criança, né? Que é o alimento mais completo até os 6 meses de idade, é uma vacina para a criança, já tem todos os anticorpos prontos, é a questão do preço, né? Que é de graça, isso hoje em dia conta muito. A Semana Mundial da Amamentação tem programação especial nos postos de saúde, além de seminários e cursos. As informações estão nas páginas da Secretaria Estadual e Secretaria Municipal de Saúde de Porto Alegre. Te amo, meu bem. Justiça determina a reintegração de posse do Departamento de Habitação de Porto Alegre. Os moradores sem teto, que estão no prédio há 19 dias, ainda não foram notificados da decisão. Entre as principais reivindicações dos manifestantes está a permanência das famílias na Vila Dique. O protesto paralisa serviços como encaminhamento de aluguel social, bônus moradia e novos cadastramentos. A região leste terá uma quarta-feira de tempo firme. Em Porto Alegre, o dia vai ser de sol com algumas nuvens, máxima de 19 graus. O mesmo ocorre no Vale dos Sinos. Em Novo Hamburgo, mínima de 10. No litoral norte, dia parcialmente nublado. E a temperatura atinge os 18 graus em Tramandaí. E veja depois do intervalo. Em Passo Fundo, o Playground permite a diversão de crianças com deficiência. A gente mostra logo mais. O sol predomina no oeste gaúcho nesta quarta-feira. Em Uruguaiana, dia de céu claro e amanhecer com mínima de 8 graus. Em São Borja, o sol aparece entre poucas nuvens e as temperaturas aumentam, máxima de 24 graus. Dia ensolarado também em Alegrete, onde a mínima vai ser de 7 graus. Já estão à venda os ingressos para o Porto Alegre em Cena. Eles podem ser comprados pela internet. A 23ª edição do evento tem 19 atrações, com destaque para 7 peças nacionais e para o espetáculo Beat, assinado pela Companhia Francesa de Dança de Magui Marran. O valor dos ingressos varia de R$ 40 a R$ 80. A pré-venda segue até o dia 3 de setembro. Com 90% das obras concluídas, a construção de uma creche está parada há 3 meses em Ijuí, na região norte. O investimento é de R$ 1,5 milhão. A prefeitura aguarda a liberação de recursos para finalizar o projeto. Detalhes na reportagem da TV Ijuí. Moradores do bairro Tancredo Neves de Ijuí reclamam do abandono de uma obra onde deveria ser construída uma creche, que deve atender até 240 crianças. Olha, seria necessário para botar as crianças que tem aqui no condomínio, que são bastante crianças. Né? Tem mães que trabalham, tem que se locomover até outra creche, que é uma distância bem grande para ir. Com dia de chuva,
com o frio as mães saem com os nenê, né? E o meu neto está precisando também da creche, né? Já faz 3 anos que nós moramos aqui e ela está sempre em construção e não termina. Nós contávamos já, com certeza, com essa escola de que ela já estaria em funcionamento, atendendo um número expressivo de pessoas que estão aguardando, né, inclusive, o funcionamento da escola. O último repasse feito pelo governo federal foi no primeiro semestre do ano passado, mas a obra está há 3 meses parada. Com o prefeito, o jurídico da prefeitura, o setor de engenharia da Secretaria de Educação, fizemos uma reunião em que foi decidido, então, dar os encaminhamentos para o distrato desse projeto com esta empresa e, a partir daí, também iniciarmos os encaminhamentos para que a obra seja retomada por uma outra empresa. A quarta-feira vai ser de tempo firme na região central do estado. Em Santa Cruz do Sul, dia de sol com poucas nuvens, mínima de 10 graus. A previsão é a mesma para Santa Maria, onde as marcas chegam aos 19. Em Cachoeira do Sul, céu parcialmente nublado e vento forte, mínima de 10 graus. Acessibilidade a serviço da diversão. Em Passo Fundo, no norte do estado, um espaço foi criado para atender pessoas com necessidades especiais. A estrutura fica dentro de um parque e é voltada principalmente para cadeirantes. Confira na reportagem da UPF-TV. Uma janela de esperança, mas de receptividade também. E para você que não vive esta situação, pode parecer simples, talvez algo menor. Mas para quem tem um filho nestas condições, isso é muito. Os brinquedos, quais que ela mais gosta? Ela gosta mais do balanço. Esse é bem legal para ela. A Daniele tem 4 anos, teve um atraso no nascimento, o que gerou falta de oxigênio e deixou sequelas para toda a vida. A menina não fala, mas entende tudo. Ela se comunica de outras maneiras. Sorri, brinca e, ao lado do tio, o irmão da Ellen, troca carinho, recebe afeto. Tão importante para qualquer pessoa. Então, imagine nestas condições. O que que tu sentiu de avanço da tua filha a partir do momento que ela começou a vir pra cá? Ah, felicidade. Brincar sozinha, lazer sozinha. Pra ela é muito bom. A felicidade que ela fica quando ela tá aqui, quando ela chega aqui, quando ela vai embora depois. Quando tu comenta em casa que tu vai pro Parque da Gari, ela já entende, já sabe? Ela já sabe que ela vem pra brincar. Outra atividade que a família faz é dar voltas no playground. A pista contorna o lugar e simula rampas para ajudar pais e cadeirantes na locomoção. Não só aqui, mas pelas ruas da cidade. Mas a proposta é essa, de que a criança que é portadora, que tem necessidade especial, que tem uma deficiência, possa estar num ambiente como um parque, se divertindo, como é do seu direito. Mas é importante que as pessoas respeitem este espaço. São brinquedos especiais, diferentes. As pessoas ainda têm que aprender a usar a praça, né? Tem muita criança que vem e pode até se machucar usando inadequadamente o brinquedo, quem não é cadeirante, né? Este playground adaptado para crianças especiais é sim uma janela, uma outra perspectiva que se abre para quem necessita de cuidados. E cuidar é uma palavra importante, porque se todos nós gostamos de cuidar de nossos amigos e familiares, isso vale também para a estrutura pública. Que o cuidado com a Daniele fique de exemplo para quem vier a utilizar este espaço, que não é do município, é de todos nós. Isso aí. E nós voltamos amanhã às 7 da noite com novas informações. Uma boa noite para você e até lá. Boa noite, até amanhã.